Soldado, fala pra gente como que foi efetuada a prisão dessas duas armas. Poxa, lembrando que essa já são a terceira arma que é apreendida nessa data. Então, recebemos a denúncia, mais uma vez, recebemos a denúncia anônima, que esses elementos estavam efetuando disparo de arma de fogo ali na estrada de sinal, na tropa de Jacaré. Então, saímos em diligência, onde foi abordado os mesmos que vinham em uma carona, pegaram a carona numa caminhonete S10 cor branca, e foi encontrado dentro da carroceria dessa caminhonete uma arma de calibre 38, onde o mesmo foi abordado e retiramos esse revólver dos mesmos. Posteriormente, os mesmos disseram que havia anteriormente escondido uma espingarda no matagal, onde eu e o cabo Ribas saímos em diligência novamente e recuperamos mais essa arma, essa espingarda calibre 38 que estava escondida no matagal.